Gente, bom dia pra vocês. Bom dia não, boa tarde, né? Porque já tá à tarde, pelo menos aqui pra mim. Já são mais de 1 hora. E olha o que eu tô fazendo aqui hoje. Tá aqui, gente, minha missão de hoje. Lavar essa geladeira. Olha aqui. Já tirei tudo pra fora. Tá tudo aqui em cima da pia. E ela tá aqui descongelando. Olha só. Gente, essa geladeira, ela dá muito gelo aqui, ó. Aqui em cima. Acho que já tá dando até pra tirar. Mas aí eu fico com medo de forçar, ó. E aí eu deixo ela descongelar sozinha, porque ela não é de gelo seco. Mas ela é uma ótima geladeira. Congela muito bem. E é bem espaçosa. E é isso, gente. Hoje eu vou ter que lavar essa geladeira. Tô aqui com esse propósito. Desde manhã que eu tinha que fazer isso, né? E eu tô aqui enrolando. Mas aí agora eu tirei tudo, resolvi tirar tudo. E vou montar ela aqui. Vou filmar tudo pra vocês, tá bom? A situação da minha pia, realidade, né? Olha aqui. Tirei tudo e coloquei aqui em cima. E, gente, teve uma inscrita aí que perguntou pra mim. Ui! Pediu pra mim mostrar a minha pia, eu desentupindo ela, só que ela não entope não, gente. Ela não entope. Inclusive, ela tá aí, ó, cheia de coisa dentro, mais sequinha. E ela pediu pra mim gravar desentupindo, mas como ela não entope, né? Se algum dia ela entupir, eu gravo pra vocês, tá bom? Aí eu vou lavar essas coisas aqui, ó. Enquanto a geladeira termina de descongelar, eu vou lavar aqui. E aí vou filmando aqui pra vocês, tudo que eu vou fazendo, tá? Olha o jeito que ela tá. Tá quase boa de lavar.
Olha aí, gente. Agora aqui em cima já lavei, joguei água. Tô só passando um paninho agora com álcool. Vou terminar de secar. Ai. Olha o brilho que ficou. Muito lindo, né? Olha só que lindo. Branquinha. Vamos secar essa parte aqui, ó. Essa aqui é a tampa dela do freezer. Olha só, vou mostrar o resultado pra vocês. Já sequei ela toda. Olha que linda essa geladeira limpinha. Olha aí. Coloquei já todas as peças nela. Não mostrei pra vocês porque o celular descarregou, mas eu sequei tudo, ó. Tudo, ela todinha por dentro também. Sequei, bem sequinha. E falta colocar o resto das coisas dentro, tá? Aí, ó, aqui em cima, toda limpinha. A parte de cima, como vocês viram aí também eu lavei ela por cima. Olha lá o congelador. Eu lavei, gente, ela por cima. Aqui, ó, joguei sabão nela toda, do lado de fora. Toda mesmo, em cima aqui, passei a bucha, entendeu? E ela já tá toda sequinha. Aí eu já lavei a casa, ó. Não mostrei eu lavando porque o celular tava carregando um pouquinho ali, mas já tá bem lavadinha. Olha só. Esse piso, gente, quando tá limpo, ele é um brilho. Você não tem noção, não. As cadeiras eu ainda não coloquei embaixo porque tá terminando de secar o chão, né? Já secou, na verdade, mas eu deixo sempre um pouquinho em cima. Vou mostrar o quarto aqui. O quarto também eu lavei tudo. Joguei água ali, ó, debaixo do guarda-roupa. Puxei. De lado, gente, não sei se vocês perceberam, mas ela era aqui, ó, tinha uma cabeceira desse lado de cá, só que aí eu fui olhar esses dias, fui limpar, a cabeceira tava só o cupim, olha lá, ó, a marquinha dele ainda, tava só o cupim, aí eu tirei, pedi pro Johnny tirar, ele tirou, e a gente mudou ela pra cá, assim, ó, e a cabeceira tá lá no outro quarto, ele botou remédio já na cabeceira, aqui tá faltando um travesseiro, tá lá fora. E ficou assim, tá? A sala, olha o brilho que tá esse chão. Então, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Só mostrando mesmo minha rotina de limpeza da geladeira. E me contem nos comentários o que vocês acharam do vídeo e se vocês se animaram para limpar de vocês também. Quem não for inscrito, por favor, se inscreve se você gostou do conteúdo, claro. E também me segue lá no Instagram, que é o que tá passando aqui, pra gente poder conversar melhor, tá bom? Um abraço, gente, pra vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!